Amigos do Naguara, estamos aqui com Nazareno Malegari, Ricardo Tirlone, que lutam no Arena Tour, um evento na Argentina no próximo final de semana. E como vai lutar em casa, por ser argentino, começamos com o Nazareno. Qual a tua expectativa para o evento, a tua segunda vez no Arena Tour? Realmente a expectativa é muito grande de voltar a lutar na Argentina, agora vai ser a luta principal, vai ser num estádio clássico na Argentina, que já muitos campeões mundiais de boxe já lutaram lá, já teve treinado o Mohamed Ali, o Roberto Duran, então um lugar que na Argentina significa muito, é que nem no Brasil jogar futebol no Maracanã, na Argentina é lutar no estádio Luna Park. E realmente a expectativa é enorme de fazer a luta principal lá, estou muito bem treinado, eu já lutei lá dia 7 de dezembro, consegui uma vitória em 24 segundos e isso aí que está me credenciando agora, conseguir fazer essa luta principal que há tanto tempo espero lutar lá. Tirlone, tu vai enfrentar um argentino, assim como o Nazareno, e tu também tem um contrato com o Bellator, né? Como é que funciona essa tua liberação? Então, cara, eu tive com o Naza lá na luta dele de dezembro, realmente fiquei impressionado com o tamanho do evento, o público de lá, que é muito, gosta muito do MMA. No Bellator eu lutei em novembro e eles só iam precisar de mim na próxima temporada, no próximo verão, que é em junho. Aí eu conversei com o meu empresário, a gente pediu autorização para lá, que eu tenho um contrato de exclusividade com o Bellator. Eles me deram autorização para lutar nesse evento na Argentina e estou indo lá junto com o Nazar para a gente fazer as duas últimas lutas lá do card. Eu vou enfrentar um argentino, ele vai enfrentar um brasileiro, então aquele clássico Brasil-Argentina que todo mundo gosta de assistir. Então, cara, estou muito empolgado de ir lá, que nem ele falou, num estádio que tem uma história, então... Sabe, esse tipo de luta me motiva, eu acho legal participar e creio que vai ser um evento enorme, é um evento da TV deles lá, então estou bem motivado para ir lá e vencer e trazer a vitória para Santa Catarina. Como é que tu espera o teu combate? Tu pega um adversário que está invicto, são 17 lutas, 17 vitórias, tem 26 vitórias, como é que tu espera do combate? Cara, vai ser o meu adversário, ele é muito agressivo, ele é um nocauteador, né? Ele é de Belém do Pará. Então acho que vai ser uma luta muito boa. Eu sempre entro para decidir as minhas lutas, seja em pé, seja no chão. Eu entro para terminar a luta logo, nunca tento lutar 3 rounds. E ele também não. Então acho que quem vai ganhar com essa luta, principalmente o público que vai estar assistindo, vai ser uma luta que da minha parte eu prometo deixar tudo no octagon na hora da luta. E fazendo meu bom trabalho, eu vou sair com a vitória. E tu tá um tempo que não nocauteia, né? Que seria, que sempre foi uma especialidade tua, assim como tem a chance de finalizar também, que você é faixa preta de jiu-jitsu. O que é que tu espera da tua luta contra o argentino, no caso? Então, bastante vaiado? É, com certeza, primeiramente, eu vou ser vaiado lá, e, né, na casa deles. E é um cara que é uma pessoa conhecida lá, um lutador, supostamente eles falam que é o melhor 70 quilos da Argentina. Então ele deve ter bastante fãs e tal. E eu sempre entro na luta para terminar, eu nunca entro para ganhar por pontos, eu não gosto de ganhar por pontos, acho que se você gosta de fazer pontos, vai jogar um esporte de ponto. Então, e eu busco sempre nocaute ou finalização. No Bellator, as últimas lutas, eu não tenho conseguido, apesar de ter tentado bastante, e com certeza eu vou entrar lá para tentar nocautear, terminar ele o quanto antes, que colocar uma pressão, porque a pressão é toda minha, eu que tenho um contrato com o Bellator, e eu que estou colocando o meu nome lá no cage. Ele vem para com certeza para tentar me vencer, derrubar, finalizar e tal, é um lutador de jiu-jitsu experiente, tem 9 vitórias, se eu não me engano. Então vai ser uma luta boa que eu pretendo terminar ele logo no primeiro round. E tu veio com o Arena Tour, uma porta de entrada futura para o UFC? Tu ainda está pensando nisso agora? No momento, a partir da hora que marcou a minha luta no Arena Tour, vai chegando perto, realmente esqueci do resto, só penso no Naldo Guerra, que é meu adversário nesse Arena Tour. Lógico que sempre, como projeto de carreira, tu pensa em chegar no mais alto possível, que seria no UFC, né? Mas, no momento, realmente, eu só estou pensando na próxima luta do Arena Tour. Acho que daqui para frente, ganhando essa luta, somando vitórias, é um processo natural, uma hora eles vão ter que me contratar, mas... chegou uma hora já que eu não estou na expectativa de eles vão me chamar, se eu ganhar eu entro no UFC, porque não tem nada disso, isso aí não existe, eles dependem do mercado, então uma hora eles voltarem em casa descansando na praia, tranquilo, e eu sei que vou receber uma ligação com a notícia de que eu entrei no UFC. E tu, com essa luta, tu espera chegar mais embalado para o próximo GP do Bellator, já chegou na semifinal, seria o finalista se não fosse uma decisão dividida e contraditória? Cara, na realidade, esse ano eu não pretendo fazer torneio. Esse ano é um ano que eu estou tirando para um pouco mais de aprendizado, pegar um pouco mais de experiência. Essa luta eu estou fazendo realmente para não ficar parado, porque eu não quero ficar parado, quero fazer pelo menos 4 lutas esse ano. O Bellator não ia precisar de mim no primeiro semestre, que está começando o torneio agora semana que vem também, dos pesos leves. Então, esse ano eu estou fazendo um ano preparatório realmente para 2015,
eu entrar e vencer esse torneio de uma vez. Já estou devendo esse torneio, já bati na trave algumas vezes. Então esse ano vai ser meio que preparatório. Em junho eu volto pro Bellator, não está fechada a data ainda, mas já está certo, já me prometeram luta. Então eu luto agora em março no Arena Tour. E venho embalado para lutar em junho no Bellator, mais duas lutas no final do Bellator. E ano que vem disputar o título, disputar o torneio. E vencer de uma vez por todas, que ano que vem com certeza eu vou ser outro atleta. Estou numa evolução muito grande, as coisas têm acontecido, coisas boas têm acontecido comigo. Então o público pode esperar aí que 2015 o torneio, esse ano eu quero fazer 4 lutas fora do torneio. Porque o torneio é muito desgastante, né? Você luta a cada 30 dias, você não tem tempo de recuperação. É realmente o torneio é um dos... É por isso que eles falam que é o torneio mais difícil do mundo, né? Porque realmente você luta... faz uma luta dura, tá todo quebrado, mas daqui 4 semanas você tem que lutar de volta. Então, esse ano eu não pretendo ir. Mas o Arena Tour vai servir para dar o start no meu ano. Vai dar o start, é uma luta dura. Eu sempre treino para lutar contra o campeão do mundo, não menosprezo nenhum adversário, porque o cara vai entrar lá para me vencer, principalmente na casa dele. Então eu vou entrar, vou terminar ele, vou vir para casa, vou continuar meu treino e assim vai ser sempre. Então, galera, fiquem ligados no blog Na Guarda, vamos trazer o resultado, um pré-luta, o dia da pesagem, a próxima sexta-feira. Nazarene vai bater quantos quilos? 63,5. 63, o Tilone com 70. Vão sofrer um pouquinho nessa próxima semana. E confira o resultado da luta. Se tiver um link, a gente acompanha no nosso Twitter, que a gente libera para vocês. Muito obrigado e até a próxima. Os... Valeu.